Tô no clima! Muito bom, ficou genial. Preciso postar no YouTube, vai mitar. Vai mitar. Bruno, eu não acredito que você tava filmando, deixa aqui, eu ver. Aqui, ó. Ficou genial, ficou muito bom. Tá, ficou engraçado mesmo. Mas você não vai postar isso aí, né? Não, imagina. Bruno, eu não acredito em você, deixa eu... Não, para! Eu vou pagar antes de você postar. Eu não vou fazer nada. Eu não quero que você possa... Eu não vou fazer nada, porque eu só quero ver se tá bom. Você nem viu inteiro ainda. Ficou ótimo, ele dança muito. Você fica maravilhoso se eu conseguir postar. Calma, Bia. Imagina a tragédia. Virar meme de internet.